E é isso aí, gurizada, estamos de volta com mais um vídeo no canal, trazendo de novo, né, cara, a nossa final. Agora eu acho que é a final, velho. Acho, não tenho certeza, né? A gente vai pegar ali o olho do Thor, né, o olho, o segundo olho do Mimir, na verdade, que ele tá cego ali, ó. Que estava na estátua do Thor, a Jormungandr, né, engoliu. Agora a gente vai pegar de volta, né, meu querido. Vamos ver o que a grandona lá, aquela cobra gigante... acha dessa história. A gente precisa entrar dentro dela. Será que ela vai deixar? Trompa de novo. Só tem um jeito de descobrir, né? Vamos pegar esse elevador aqui, ó. Pronto. Chama. Estar no estômago. E ele vai deixar vocês entrarem na boca dele pra procurar. Oh, sério? É, bom. Ele não tá muito afim também. Então tá, né? Vamos entrar dentro da... Então, a cobrona. A gente vai fazer isso mesmo? Deixar a serpente nos engolir? Você não precisa vir junto. Bom, não vou ficar de fora. Bicho gigante, né, cara? Será que dá algum tchutchu se a gente começar a explorar o jogo com ela com a boca aberta assim, né? O bicho tá lá esperando lá. Acha mesmo que é uma boa ideia? Não. Bom, rapazes, passei por muitos lugares estranhos, mas esse aqui é novo. É, também nunca estive na barriga de um gigante. E você, pai? Não, que eu não estivesse tentando. Esse tipo de reação já devia ser esperado agora. Vamos embora. Eu costumava sonhar que me devorava. Sonhos não devem ser temidos. Não é medo. Só lembrei de uma coisa que senti quando era criança. Vamos achar a estátua. Vamos achar, cara. Nossa, os sucos gástricos da cobra, cara. Caiu ali e já derrete, tá ligado? Onde é que eu tô? Será que eu tô em Alagoinha? O cheiro não é tão ruim quanto pensei. Lembra a cerveja de Urze fermentando. Até que agradável. Você é estranho. Ai! A água queima um pouco aqui. Isso é água, né? Sim, a maior parte. Um baú lá, vamos pegar aquele baúzinho lá.
ali, o martelo. Olha lá a estátua do Thor lá, ó. Safado. Vamos lá pegar aqui. Aquele último olho lá. Então, beleza. Fica aí, meu filho. Vidinha, né, cara? Vidinha é sempre importante. Vamos, guri. Sabe onde Odin escondeu seu olho? Não, não é como se eu enxergasse por ele. Beleza. Vamos pular aqui agora. Show de bola. Pegar baúzitos. Isso é um olho. É melhor enfiar na minha cabeça para guardar em segurança. Cuidado, devagar. Obrigado, cara. Tava com saudade do meu campo de visão. Show de bola. Mais um baú lendário aqui, ó. Que a gente pegou? As runas de Niflheim. Também tem uma cifra runa de concluída. Quer ir lá? Pena que eu não vou utilizar, né? Na verdade, eu já utilizei, né, cara? Já completei o jogo 100%. Esse aqui era um dos jogos que eu não podia deixar passar. Que tal, Mimir? Bom, não posso dizer que me sinto completo, mas já é um começo. A Bifrost está intacta. Vai servir. Já temos tudo o que precisamos. Finalmente, vamos a Jotunheim. Nada vai impedir a gente. Rapazinho, é melhor não provocar o destino. É. Nossa, a cobra engoliu um monte de coisa aqui, cara. Como a gente faz pra sair? Vamos sinalizar. Segure firme. O que tá acontecendo? Bom, isso me deu um pouco de medo. Nossa presença tá irritando o estômago de Jormungandr. Não. Tem algo errado. O troço tá louco aqui, meu. O que ele tem? É bem ruim. Que bom que acabou. Estão atacando ele? O que é isso? Vamos rápido. Concordo, cara. Segure bem, tente se equilibrar. O barco tá virando, eu vou. Eu seguro. Garoto! Tô bem. Acho que tô ficando acostumado.
O que houve com ele? A gente fez isso? Não. Outra coisa. O gigante morto. Por que a serpente nos deixaria aqui? Olha! Freya, ela ainda é confiável, né? Até temos certeza. Fique longe. A serpente do mundo? O que aconteceu? Pensamos que você saberia. Você está longe de casa. Estou procurando meu filho. Vocês dois me ajudaram a ver melhor as coisas. Você não sabe onde ele está? Não. Mas os bosques e campos falam seu nome. Sei que ele está aqui em Midgard. Quando viu por último? Faz tempo. Antes até de você nascer. Por que está tão longe de mim? O que foi? Aconteceu algo. Ali! Eu imaginei que se machucasse aquela cobra, acabaria atraindo vocês dois. Vocês têm ideia? Alguma ideia? Do que me custaram? Meu filho. Mãe. Eu estou aqui. Não fuja. Eu não vou sair daqui, mãe. Sei que continua com raiva. Sei que o que você sente não mudou, mas eu quero... Quê? Como eu me sinto? Como eu me sinto? Eu passei os últimos 100 anos sonhando com esse momento. Eu ensaiei tudo o que eu queria te dizer, cada palavra, para você entender exatamente o que roubou de mim. Mas agora eu entendo. Eu percebi. Eu não preciso que você entenda nada. Eu não preciso mais de você. Não, pra trás, Kratos. Você não tem a ver. Esse caminho... Vingança... Não vai te trazer paz. Eu sei. Você... Depois eu cuido de você. A família primeiro. De novo. Por favor. Não. Ele vai me ouvir. Parem com essa luta. Não vou machucar vocês, mas parem com isso! Você se virá, garoto. Não vai ser bonito. Não vou deixar você machucá-lo. Não, garoto. Certo. Pare! Não!
Atreus! Está sangrando! Respire, garoto! Respire! Não é meu sangue! O que é isso? Eu tô sentindo! Eu posso sentir tudo! Ele ficou vulnerável? Vento, estamos nos movendo. A flecha! Baldur acertou o Visco? Na alça da aljava, sim. O Visco feriu ele? Freya disse que era maligno. Ele não foi só ferido, quebrou o feitiço. Ele pode morrer. Creio que sim, a memória está voltando. Agora ele se lembra. Agora o bagulho vai ficar doido, meu. Controlando aquela coisa? Fiquem fora disso! Eu posso falar com ele! Não, mulher! Não pode! Ele quer te matar! Você não pode me deter! Ninguém pode! Cadê ele? Ele pode me matar! Eu vou protegê-lo! Não vou deixá-lo morrer! Que comovente! Tudo isso vai acabar logo! Ali! Let's go.
força do cara, meu. Garoto, o cristal! Atreus! Atreus! Aqui em cima! Tô bem! Eu estou ótimo! Ah, nunca me senti tão vivo! Parem! Treva! É pra lá, bicho. Coxando. Charada chata, velho. Por favor, já teve sofrimento demais. Ah, cala a boca, Draco! O pai de todos não conseguiu. Nunca me senti tão vivo. Que ironia, hein? O quê? Ah!
logo! Me mata! Para! Por favor! Está derrotado. Não é ameaça. Você não vai mais nos atacar. Você não vai tocar nela. Eu não preciso da sua proteção. Você não se aguenta, não é, mãe? Não importa o que eu fale ou faça, você fica se metendo na minha vida! Eu só queria proteger você. Cometi erros. Eu sei. Mas você está livre. Já tem o que queria. Tente me perdoar e nós podemos começar de novo. Não. Não. Não dá. Porque eu nunca vou te perdoar. Você tem que pagar por toda a vida que roubou de mim. Eu já paguei. Eu já paguei. Mas se só isso vai te deixar melhor? Se minha morte consertar tudo, não vou te impedir. Eu sei. O quê? Não, pai! Eu te amo. Eu te amo. Você liga! Você podia ter ido embora! O ciclo termina aqui. Devemos ser melhores que isso. Freya, ele escolheu isso. Eu vou lançar toda agonia, toda violação possível contra você. Eu vou exibir seu corpo frio em cada canto de cada reino. E sua alma vai alimentar o que há de pior em Hel. É a minha promessa. Ele salvou sua vida. Ele tirou tudo de mim. Ele tirou tudo. Você é só um monstro que espalha crueldade e fúria. Você nunca vai mudar! Então você não me conhece. Conheço bastante. E ele? Garoto! Escute bem. Sou de uma terra chamada Esparta. Fiz um trato com Deus em troca de minha alma.
Matei muitos que mereciam. E muitos que não. Eu matei o meu pai. Então era o seu pai, Hel. Ser um deus é assim? Isso sempre acaba assim? Filhos matando as mães? E os pais? Não. Somos os deuses que escolhemos ser. Não deuses passados. Quem eu fui, você não será. Devemos ser melhores. Bom, acho que somos os vilões agora. Aos olhos dela, sim. Mas não é ela que pode decidir isso. Vamos terminar a jornada enquanto ainda tenho forças. Eu não entendo. Sei que salvá-la era a coisa certa, mas ela parecia tão maligna no fim. Maligna não. Matar o filho dela, rapaz. O filho. A morte de um filho não é fácil de superar. Mas ele ia matá-la. Ela morreria para que ele vivesse. Só um pai entenderia isso. Você me deixaria te matar? Se isso fizesse você viver. Sim. Olha, isso não foi fácil para ninguém, cara. Mas acho que todo mundo concorda que foi a decisão certa. O mundo é um lugar melhor com a Freya. Ela só precisa de tempo. Vai se acalmar. De volta ao Templo de Tyr, pela última vez. Jotunheim nos espera. Por que Baldur falou aquelas coisas? Odin deve ter falado que se ele seguisse vocês, a Jotunheim acharia a cura. Deve ser mentira. Por que o Visco quebrou o feitiço? A magia, Vanir, é poderosa. Mas as regras são confusas e ambíguas. Deve fazer sentido para uma bruxa. Mas é tudo tão trágico. Baldur foi o maior presente de Odin para Freya. A única coisa que ela estimava desse casamento. Ela só queria poupá-lo da dor e poupar a si mesma da perda. Mas esses podem fazer bons pais tomarem decisões. Idiotas. Poxa, a torre engoliu a pedra da unidade, né? Queria voar de novo. Sim, é uma pena mesmo. Tá, explica como Odin soube que íamos a Jotunheim antes da gente... Odin é muito inteligente. Quase tanto quanto pensa ser. E ele coleciona profecias. Se fala do futuro, ele põe na coleção. Isso ajuda a passar a ideia de que ele é onisciente. Mas o objetivo é ter controle. Controlar o futuro. Controlar o destino. Ele controlaria cada reino de cada terra se pudesse. Ele quer eliminar qualquer possibilidade de resistência. Mesmo que você nunca tenha sido uma ameaça. Ele pode achar que no futuro vai ser. Ou seja, não importa como ele soube antes de vocês. O importante é que ele tinha razão. Vamos embora, cara. O bagulho aqui é épico. Já acharam aquele alquimista que eu falei? Cala a boca, cara. Enchendo saco com o alquimista. Bom, se as coisas acontecerem como planejado. Bom, beleza, gurizada. Fiz um pequeno corte, tá? Porque o controle aqui descarregou. Travou o jogo, né? Quando descarrega. Aí a captura trava também. Então fiz um cortezinho rápido aí.
E vamos continuar, cara. Vamos embora. Vá em frente, ajuste para Jotunheim e vamos para lá. Provavelmente. Ali, rapaz. É aquele ali mesmo. Garoto, a cabeça. Prepare-se. Ah, é. Peguei. Tomara que isso não faça você explodir ou coisa assim. Hã? Não tinha pensado nisso. É melhor a gente conversar mais sobre isso. Não, você vai ficar bem. Pronto. Isso é desagradável! Agora, garoto! Devemos estar perto. Bom, o que estamos esperando? Acha que é longe? Vamos ver. Uma palavrinha só antes de continuar. Vocês não vão precisar de uma cabeça em decomposição estragando o momento. É melhor eu esperar aqui. Isso é entre você e o menino. Sim. Mas se alguém te encontrasse... Pelos peitos macios e perfeitos de Sif, vocês conseguiram. Desculpa. A gente tinha que ver isso. Ah, não. Não. Tá bom, droga. Tá bom. Cuidem da cabeça até voltarmos. Eu consigo. Não consigo. Beleza? Pronto. Vamos. Beleza. Vambora. Pensei que o Brock ia estar ali olhando. Beleza, cara. O lar dos gigantes, né, meu? Olha o guri. O guri apressado. Olha! São os dedos do gigante. Tô vendo o pico mais alto. Logo ali. Chegamos. Verdade. O que está fazendo? Não tenho mais nada a esconder. Podemos ir? Falta tão pouco.
Seria triste se ele ficasse sem os, né, os braços ali, os braceletes. Garoto. Nada. Só pensei em ter ouvido vozes agora. Oi, tem alguém aqui? Que lugar é esse? Todos devem ter vindo pra cá quando deixaram Midgard, o que sobrou deles. Por que fizeram esses rostos? E se esses forem todos os gigantes que saíram vivos de Midgard? Não são muitos. A galera é gigante mesmo, hein? Odin e Thor, estragando tudo pra todo mundo. Onde eles estão agora? Os gigantes voltaram pra casa pra sobreviver. Mas não sei se deu certo. Quem é o guardião? Vambora. Eu devia senti-los, mas não. Esse lugar tá morto. O que houve com eles? Por que a mamãe mandou a gente aqui? Uma pergunta respondida e surgem mais duas. As estátuas meio que retratam, né, o que estava acontecendo, cara. Sofrimento dos gigantes. Ah, beleza, vamos embora. Tem algo acontecendo. O seu machado. É a mamãe. Olha. Ela tá discutindo com os gigantes. Ela... conhecia gigantes? Somos nós. Quando conhecemos a serpente do mundo. Mas como? E a nossa luta com Baldur? Mas isso foi agora. Espera. Eles sabiam tudo o que ia acontecer. O dragão na montanha, o construtor, todas as gravuras. Isso é a nossa história. Não. É a sua história. Mas, o que isso quer dizer? Que eu não era o único que tinha segredos. Você não sabia. Ela era uma giganta. Eu sou um gigante. Por que ela não contou? Ela nos mandou aqui para encontrar isso. Mas... era só falar a verdade. Sua mãe devia ter bons motivos. Baldur não foi enviado para me achar. Estava atrás dela o tempo todo, sem saber que eram só cinzas. Se ela tinha um plano para nós, eu confio. Seja o que for. Aliás, ela não errou até hoje. Vamos lá. A gente está tão perto do fim. Sim. Nós estamos.
E aí? Será que ali é uma profecia? Será que Atreus vai matar o próprio pai? Né? E o ciclo vai se continuar? Será que aquele realmente é Kratos? Será que não é? É um mistério, cara. É um mistério. Vamos embora. Olha! É da mamãe. Ela esteve aqui. Ela viu cada passo antes que fosse dado. Como se estivesse com a gente. Protegendo. Nos levando pra casa. Vamos terminar isso. Cadê o guri, cara? Olha o guri. Olha os gigantes aí, ó. Tipo, é um cemitério, tá ligado? Tudo morto. Pai? Não. Vamos fazer juntos. Filho. Adeus, filho. Eu te amo, mãe. Os gigantes. Todos eles se foram. Não tem mais nada aqui. Vamos. Bom, eu sei que a mamãe era gigante. Então eu sou parte gigante e parte deus. E parte mortal. Certo. Acho que só não entendi uma coisa. Meu nome na parede. Os gigantes me chamavam de... Loki? Loki. É o nome que sua mãe queria dar quando você nasceu. Deve ter chamado você assim para o povo dela. Mas por quê? Falamos disso outro dia. Vamos para casa. É, meu querido. Já eras, vambora. Acho que agora faz sentido. Por que ela quis vir pra cá? Ficar com seu povo. Mas ela sabia que estaria assim? Ela queria que a gente visse isso? Queria que a gente contasse ou guardasse segredo? Eu não sei. O que a gente faz? Confio no que você decidir. Ah... Então, por que quis me chamar de Atreus? Não deve ser por um deus. Não. Ele foi um soldado.
um espartano. Um grande guerreiro? Todos os espartanos são. Treinamos desde o nascimento. Nossa vida era disciplina, dever, batalha e morte. A vida era cruel e nós a acolhíamos assim. Mas Atreus de Esparta era diferente. Ele sorria até nos piores momentos. Ele era feliz. Ele nos deu esperança de que, mesmo sendo máquinas de guerra, ainda existia a humanidade em nós. Bondade. Quando ele precisou dar a vida em batalha, seu sacrifício salvou inúmeras pessoas e virou o jogo a nosso favor. Eu levei para casa com seu escudo e o enterrei com todas as honrarias espartanas. Sua lembrança me confortou em tempos difíceis. Uau! Você contou uma história boa. O Mimir perdeu. Beleza, vambora. Vamos fazer o final verdadeiro, né? Quando eu joguei a primeira vez, eu pensei que, ué, o bagulho continua, tipo, não para. Mas aposto que tem valquírias corrompidas por aí pra libertar. Outras pessoas pra ajudar. Talvez a mamãe também tenha mandado a gente pra cá por causa disso. Bom, o que Atreus de Esparta faria? E o que o Loki faria? Ah, que nome estranho. Ainda bem que escolheram o seu. Vambora. Rapazes, como é bom ver vocês. Acho que já enjoei de toda a simpatia dos anões. O que aconteceu, Mimir? Eles tiraram medidas até demais e depois começaram a discutir por causa do clima. Aonde quer que a gente te leve? Que tal até os confins de qualquer lugar, menos aqui? Explore com Atreus, continue explorando, conclua favores dos anões, liberte dragões, viaje para Muspelheim, Niflheim, encontre novos itens na loja para obter equipamentos poderosos. Com eles você pode derrotar todas as valquírias corrompidas lendárias. Valquírias reveladas. Beleza. Não quero saber. Novo jogo mais, né? Tá ali. Show de bola. Eu quero fazer o final verdadeiro. E encerrar nossa série, né, cara? Aqui termina nossa série. Demorada, mas foi, meu querido. O bagulho é doido. Antes de voltar a Midgard, preciso avisar. Mais tempo se passou e a neve começou a cair quando você matou Baldur. Se tornou outra coisa. É um presságio. Presságio? A chegada do inverno? Não um inverno qualquer. Um grande inverno que dura 3 verões. E quando acabar, começa o Ragnarok. Ragnarok. De neve. Sim, neve. Muita neve. E depois o maldito fim do mundo. Mais ou menos dessa ordem. Outra profecia. Não, bicho. A profecia não espera que isso aconteça por uns 100 invernos. Você mudou alguma coisa. A profecia não contava. Profecia não contava com ele. Tô falando, é o Fimbulwinter. Dá pra sentir no meu saco. Esse é... Você tá me deixando nervoso. Uma hora teria que nevar. Não é só neve, você sabe disso. É o fim dos tempos. Como se atreve a me fazer ser a voz da razão? Gente, é só um papo sobre o clima. Deu uma esfriada, né? Ele quer dizer que o Fimbulwinter tá aí, galera. O último inverno dos invernos. Dá pra sentir no meu saco. É. A gente ouviu. Se forem pra casa, tentem ser rápidos. E também não morrer. Ou se não forem pra casa, mesma coisa. A gente vai pra casa. Vambora. Vamos pra casa que o negócio é doido.
mais a serpente falou pra você? Pareceu importante. Não deve ser nada. Ele só disse que o menino era familiar. Eu? Impossível. Ah, eu concordo. E se talvez ele estiver falando do futuro? Dizem que a luta de Jormungandr e Thor no Ragnarok é tão violenta que a árvore da vida racha, fazendo a serpente voltar no tempo, antes do seu próprio nascimento. O quê? Isso é loucura. Bom, eu falei pra não se preocupar. Conheceu o pai dela. Guria familiar. Pra quem não sabe, a Jormungandr, aquela cobrona lá, é filho, né? Do Loki. Junto com Fenrir e Parará e Piriri, esses bichos tudo aí. Não, cara, é aqui. Show de bola, vambora. Finalmente em casa. Parece que faz um século. É meio gelada, mas depois de ter uma casca de árvore na bunda já é um avanço. Hora de descansar. Vou dormir o inverno todo. Essa baia aqui aberta, meu, você é louco? Tá bom, isso serve. Durma. Nem precisa pedir. Gurizada, o Thor. E é isso, gurizada. Espero que tenham curtido mais esse vídeo, mais essa série demorada. Normalmente é, né, cara? Mas eu realmente espero que vocês tenham curtido. Quem acompanhou, pelo menos. A todos um grande abraço. E até a próxima. Eu vou reformular, cara. Vou ver se não faço mais séries assim. Porque eu sempre acabo, né, pecando com o tempo, né, cara? Faz meses que eu tô tentando, né? Eu gravo um episódio, dois episódios por semana e acabou, né? Enfim. Mas é isso. Um grande abraço e até a próxima. Fui!